Mano. Boa. Dois. Três. Quatro. Babacô. Um. Dois. Três. Babacô. Três. Babacô. Um. Dois. Três. Babacô. Olympic Ball Up Shaolin Hi. A perna vai subir retesada e vai descer retesada, tá? Um. Dois. Três. Babacô. Um. Dois. Três. Quatro. Babacô. Orum Tuitibau Bacate Chegui. Orum Tuitibau Bacate Chegui. Semicírculo de dentro para fora. Um. Dois. Três. Babacô. Um. Dois. Três. Babacô. Orum Tuitibau Anchegui. Orum Tuitibau Anchegui. Semicírculo de fora para dentro agora. Um. Dois. Três. Babacô. Um. Dois. Mano. E. Montou de Nungi. Perna direita, base longa, soco no meio. Tá bom? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Tira o cará. Orum, apu bisogi. Orum, apu bisogi. Orgulho de Nungi. Orum, apu bisogi. Soco na altura do rosto. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Tirou, Torá. Dois. Três. Orgulho Maqui, defesa na altura do rosto. Um. Dois.
difícil a gente estar como professor e avaliador de nossos próprios filhos, né? Por isso que eu não quis comandar, deixei para o professor Leto, para que não houvesse, assim, algum pensamento que eu estava puxando para o lado ou outra coisa diferente, até porque a emoção também é forte, porque além de tudo sou pai, né? E eu quero agradecer a todos vocês que estiveram presentes. Isso é muito importante, esse momento, o crescimento, a construção deles, tá bom? É, fiquei muito feliz de ver a irmã Aline, quero que ela dê uma palavra para vocês aí. E só agradecer. Tudo que a gente tem feito com amor. O projeto Resplandecer, ele entrou na minha vida para fazer a diferença. E através dessa diferença, eu estou conseguindo fazer o que eu amo, que é isso aqui, tá? Estou muito orgulhoso de todos, vocês me encheram de orgulho. Sem palavras. Uma Aline, por favor. Só tenho a agradecer, porque esse projeto, primeiro estava nos planos de Deus, né? E vocês acolheram, né, a proposta, estão aqui hoje valorizando, né, todo esforço, toda dedicação, todo propósito que a gente criou e pensou, imaginou, mas a gente nunca imaginaria que chegaríamos a esse resultado. Então, isso é um reflexo, assim, de muito esforço, muita dedicação, somente dos professores que estão no projeto. Professor Elias, eu tenho a agradecer pela sua vida. Cada dia lhe admiro mais. O senhor sabe da nossa, né, parceria. E a gente está aqui para isso, para investir, para tentar fazer o máximo por vocês. Que vocês aproveitem cada oportunidade, tá certo? E agarrem isso. E para o futuro de vocês, eu só desejo o melhor. Agradeço aos pais, agradeço também, né, ao professor Leto, aos mestres, porque vocês também têm sido algo assim, Deus tem conduzido, né, e nos atraído a andar juntos, como família, né? Então eu vejo que são conexões importantes, são parcerias importantes. E que a gente possa estar junto, que vocês precisarem também. O Projeto Resplandecer quer também ajudar, estar junto com vocês, tá certo? Então, parabéns e continuem firmes, tá certo? Nas aulas e tudo mais. Só uma volta mesmo. Isso. Parabéns, hein, Gabizinho? Não mais atrás, tá? Agora aqui na frente, só um lugar. Senta lá. Fica ali, ó. E aí? Vai ficando. Vai abrindo pra cá, vai abrindo. Vai abrindo pra cá, ó. Isso. Gostei desse. Cadê o quilo? Cadê o quilo? Dá o comando aí. Dá o comando vocês aí. Vamos lá. Aí,
Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar com seus amigos. Ok? E até o próximo vídeo.